Bora. Verde, quero verde. E Samantha? Samantha não tá jogando. Samantha! Ai, meu Deus. Pode falar. Você não vai jogar? Vou. Tá, ai, então joga aí de novo. Eu não dei a oportunidade. Sou eu? É, quatro, três. Boa, moleque. Olha, olha essa canalha. Se ferrou. Canalha. Se ferrou, canalha. Canalhada. Ela tentou me prejudicar, mas ela sentou na mandioquinha. E agora, gente? Você compra. Oh! Ufa. Sentou na moranga. Cabeça de moranga. Cabeça de moranga. Olha, já vamos perder pra Buru já. Pra Buru? Por quê? Não, pro Vitor, na verdade. Agora que eu vi. Ele tá doidão, ele. Eu tô doidão, cara. Eu tô doidão. Ele tá hostil comigo, ó. Tá vendo? Não deixou nem jogar agora. Fica botando... Buru, cuidado que o Felipe tem um mais 5, hein? Ah, não. Tá bom. Agora não mais. Pra que jogar essa bosta? Essa é a Buru que eu conheço. Essa é a Buru que eu gosto. Essa é a Buru que tem gol! Eu só tinha essa, só. Foi mal. Ferrou. Aê, não foi de Uno. Não, para. Isso é roubo. Ladra. Ladra. Eita! Jesus amado. Bagulho tá neurótico, hein? Ih, o Murilo Gabriel, só a Sam vai ganhar. Quero ver ela ganhar essa, então. Duvido. Ai, filho, como você é um invejoso. Eu sou. Que as pessoas torcem pra mim. Eu quero ver a Samantha ganhar essa. Se a Samantha ganhar essa partida aqui, eu rebolo minha bunda na câmera. Samantha, agora a gente vai contribuir pra você ganhar. Mas qual é o positivo nisso? Não, é justamente, eu tô falando, você não vai ganhar. Então assim, eu tenho tanta confiança nisso que eu rebolo minha bunda na câmera se você ganhar. Vou botar bundola pra jogo. Só sobraram cartas de... Vitor, vamos ajudar então, né? Ah, não. Pra quê? Olha aqui o que você fez, Vitor. Olha o que que você fez. Olha o que ele fez. Ela tem vermelho, hein? Ah, para! Olha essa cagona, cara! Não é minha vez, não, garoto. Eu sei, mas ele vai te dar agora se você ganhar. Vai, não. Matei primeiro, matei primeiro. Ah, titio! Mas ainda não tem o que fazer, mano. Ainda não tem o que fazer, ferrou. Ai! Qual cor? Qual cor? Ai, ufa, ela tem vermelho, ela tem vermelho. Ah. Filho da puta! Esse bundão! Rebola o bundão! Agora vai rebolar. Pô, Samantha! Vou fazer uma música pra ele rebolar. Vou até abrir a live aqui agora que eu quero ver. O Felipe vai rebolar a bunda na câmera. Já rebolei. Já rebolei, que é pra não dar chance.